Boa tarde, família e crianças do Berçário B. Hoje a nossa experiência é pular a fogueira. E a mamãe, junto com seu bebê, vão brincar de pular a fogueira. A mamãe vai utilizar uma almofada e colocar uma música bem animada. E juntos vão brincar de pular a fogueira. Para finalizar a nossa experiência, a mamãe vai ajudar o seu bebê a confeccionar uma fogueira, carimbando a mãozinha da criança com tinta guache nas cores vermelha e laranja. Utilize palitos de fósforos ou de picolé para fazer a lenha da fogueira. E não esqueça de fazer um pequeno vídeo, tirar a foto e enviar no grupo, certo? Beijos e até segunda.